Kaju omisi dune be akontesi aldea Terra Santa, hetan reasaung maka susi lider karismatiku kaira lasanana Gusmaung. Ia sabadu semana ne kaira lasanana Gusmaung hakat ba vitima Dominga Suarez nia residensia, hodi hato ninia sentidu kondolensia ba familia Matibian. Ia fating ne sanana husu ba parte polisi nasional Timor Leste, atu prosesu kaju ne ho serio, nune suspeitu bele hetan justisa ne be justu tuir nia hahalok. Halo kita nabe kita ikut ikut ne, kau semua sudah na. Jadi khusyeh mesin nabe, lalang layelio. I emej ne, ian ne kasuida. Aku sebab tu polisi kita nak kebata, tapi ne tambah lain. Kumpul sama sila dia polisi. Ia, como caso do Atiana, favor de a polícia leva, o Ministério Público leva a Neha Nia e a prisão leva, ou de polição leva no automóvel. Ao triste também, levar igual a Pedro, uma mensagem, sorte em Nina, Brani, que teve se defende de um ano, ou de assalto. Sexual nem nenhuma marcana, nem do nem um enxerguém, atuar, a correr, a relar. A russa da polícia ia lixar no bob, ia baleana, que está acompanhando a parte, dando o sei com essa moça, na ema, algo mais, né? Taca o em. Ameaça. Ele nem marca o suporte para a polícia e investigação da velha do clube, da velha taca-mata, não vou ser nem outro. Polícia garante a segurança da comunidade indiana. E tal hora que ele tomou, tal hora que ele sai, a beça e telefone de segurança da população, da polícia lá cumpre tudo. Se não é obrigação, apelo, volta para a polícia, que está a camada, anda a boa de neve. Se a polícia está a camada, anda a boa de neve, dia que eu e te liguei a polícia, e da defende a Andy, está lá, não é de neve, mas há o fiel para a polícia e dele, a polícia faz um ponto, ele atua como caso. Kasus sini nabe akontese nesa kini nabe. Kasus omisidiu nabe akontese ia sesta madrugada lorontol nolu fulan otobru ia aldea Terra Santa suku Madohoi postu administrativu Dong Alessio. Kasus ne resulta vitima Dominga Suarez mate kedas ia faten hafoin hetan sona ia parte hirusmatan nonia oamfeto lim dimoi hotinan sanulu resingwalu sofre kanektoran ia parte liman karu. Ekipa kobertura GMN.